Fala, é o Pablo, eu estou para gravar um vídeo. Star 2018. Nossa, eu não tô mexendo, tá ali que eu tô mexendo. Eu tô em primeiro e quase tanto com o Vasco. Vamos lá pegar o Vila Nova. Bom, então. Gol! Grande. Ah, então. Chegou no meu pé. Mas não tem ninguém pra tocar. Tem. Pega a bola, pelo menos. Pegou. Vamos, então. Deixa eu me ter. Ah! Caramba, a gente bugou. Acabei fazendo gol. Peguei a bola. Tenta tocar. Meu Deus, eu errei o chute ainda. Bota falta aqui, ó. Pinga. Meu Deus. Tá bom. O quê? Ah, não, mãe. Meu Deus, cara.
Meu Deus. Essa live aqui tá meio difícil, né? De gravar essa live. Então, vamos pra última partida. Meu Deus. Meu Deus, cara. Faz gol. O cara mandou. Que golaço. Ganhou. Ai, essa briga. Perdense. Pela liderança. Tá difícil. Não, não mandaria. Gente, esse foi o vídeo, então. Muito obrigado pra todo mundo que assistiu essa maratona, gente. Mais um vídeo, tá? Vai ter mais um vídeo às 8 horas. Esqueci que tem vídeo. Vai ter vídeo hora com você, gente. Vai ter vídeo qualquer hora. Fiquem ligados aí. Muito obrigado pra todo mundo que assistiu.